Bom dia, senhoras e senhores. Bem-vindo ao canal Motos e Marca. Que novidade você vê primeiro aqui? E temos uma novidade da Zhongsheng A200Z2, uma motocicleta muito bonita. Vamos aos dados logos desse motor. É um motor de 203 centímetros cúbicos, um 4 tempos, um cilindro com refrigeração a ar, um choque com duas válvulas, despertando 14,9 cavalos a 7.000 RPM e 16 Nm a 5.500 RPM. A moto pesa 139 kg. Dividido pela potência, temos 9,3 kg para cada cavalo. Aí vemos também um protetorzinho embaixo, um spoiler embaixo do motor. Vemos um painel de LCD com uma tomada USB logo abaixo. Painel bem compatível com a motocicleta e bem bonito. Aí vemos um tanquinho com capacidade para 16 litros, uma capacidade incrível, dá uma autonomia para moto muito grande. A moto é toda em LED, com exceção do farol, que é uma lâmpada analógica. É uma moto muito bonita e muito moderna. Aí vemos o conjunto de iluminação traseiro, com a lanterna traseira em LED e as setas em LED. E ela é bem para cima e bem pontiaguda, muito bonita. Vemos a suspensão dianteira Upside Down, com freio a disco, com ABS, uma roda de liga leve, calçando um pneu 180/17. O traseiro também é uma roda de liga leve com freio a disco, sem ABS, calçando um pneu 140/70/17. Aí vemos o escapamento e a balança traseira é um monochoque com 7 regulagens da pré-carga da mola. É uma moto que é muito interessante e faria sucesso aqui no Brasil. O design dela é muito moderninho. Esse quadro vermelho realça bastante. Lembra um pouquinho, guardado as proporções, o quadro da Ducati. E esse branco com vermelho ficou muito bonito nessa motocicleta. Quem gostou, dá um like, deixa um comentário, se inscreve no canal e obrigado por assistir os nossos vídeos.